Agora, vai. A autora da gol contra. Ano, a autora do gol contra no último minuto de jogo. Faltando 10 segundos para acabar o jogo. Vai pra cobrança do pênalti, Naná no gol, partiu, bateu, para a Sushi, no meio ou na direita? É no meio. Será que teremos um 0-0 de pênalti? A torcida preparada para invadir a Arena Ressurreição. A pipoca! A pipoca! Mano, é possível estar com a pipoca. Perdeu! Perdeu, Senhor! Bora, Juju! Na linha, na linha! Vou sentir uma bolada na cara! Caralho, você é ruim de conta, 6x3 aonde, mano? Você é louco, vai contar o gol do jogo. Tem que contar o gol do pênalti, caralho. Puta que... Tem mais um. Olha aqui. Tá pouquinho já. Se ela pisar, acabou? Pega, Sushi! Tem que fazer agora, né? Flávia! Vai, Flávia! Flávia, arrebenta, Flávia! Olha o canto aberto, metade do gol aberto aqui. O jogo tá chutando lá no fundo. Mano, não, não vou de pênalti, não. Moleque, mano, isso não é de começar. Flávia, ele foi vivo pra cobrança do pênalti. Flávia, batendo! Porra, não sei.